Nós fomos para o tronco hoje, deputada Jandira. Nós fomos colocados no tronco. Vieram um chicote. E esse chicote tirou da parede aquilo que demonstrava, numa charge, a realidade de milhões e milhões de brasileiros, porque, afinal de contas, nós somos 54% da população brasileira. E esse 54% não está representado neste Congresso. E o que nós buscamos é exatamente isso, nos fazer representar. Nós temos condições, ideias e conhecimento para disputar no mesmo nível. Lembre, senhor deputado, você foi criança e provavelmente uma negra passou pela sua casa e você pode dizer: eu não sou racista, porque lá em casa tem uma empregada negra. Saiba que isso não justifica. Sabe quando é que nós descobrimos que somos racistas? Quando fazemos uma atitude dessa que Vossa Excelência fez. É porque se irritou, não suportou. Eu já fui a muitos enterros de policiais, já governei o estado do Rio de Janeiro. Então não é disso que nós estamos falando. Não protejam seus colegas, porque dão 80 tiros numa só pessoa. E me digam, tira dali, daquele quadro, os 80 tiros. Tire os tiros que mataram Marielle. Tire do quadro aquele que matou a Águida. Pelo amor de Deus.